Dimas. Próxima candidata, 10 é Yuri. Pode entrar. Yuri! Sabia que ia chegar a minha hora. Estava super ansiosa para entrar no mundo. Acompanho ela desde sempre. Claro, claro. Depois de você perseguir a banda, não tinha como não te chamar. Então, vamos ver o que você consegue fazer com sua voz. Tente quebrar essa taça. Ah, ok. Isso vai ser fácil. Ok, o próximo teste é se você consegue cantar ou tocar alguma coisa. Beleza, consigo fazer os dois. Então, 1, 2, 3. Já foi o suficiente por hoje e para sempre. Eu sei, pessoal. Por favor, por favor, mais uma chance, mais uma. Ah, ok. Vamos para a dança então. Seria bem mais fácil. E se precisar, dança também. Basta! A vaga é sua. Vai com a gente.